Entrar não. A outra. Top. Agora vamos lá para o outro lado. Alô? Alô? Papai, ontem. Aqui nem tanto, mas ali sim, ó. Um pouquinho. Olha, tá aberto lá, ó. Olha naquela casinha que quando a gente veio, tá fechada a casinha. Olha ali por. Vamos olhar tudo. Pode entrar só para dar uma olhada? Oh, pode. Tá bom. Pode entrar para dar uma olhada, pode sentar lá na caminha. Tá bom.
Até mais.